E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Pro Evolution Games. Estamos aqui com o nosso modo carreira zagueirão, galera. E vou te falar um negócio, o Cavucone tá numa enrascada, hein? Vamos jogar de visitante contra o PSG. É, olha lá, o PSG tá otimista depois do empate. Galera, o PSG deu uma bobeada ali e a gente só se encontra 9 pontos de diferença. Ou seja, a gente pode encostar nele, né? Vencendo aí a gente fica 6, quem sabe aí, ó, faltando 8 rodadas depois desse jogo aqui, vai faltar 8 rodadas, quem sabe a gente não consiga, né, manter uma sequência boa de vitórias e eles tropeçarem, aí a gente pode sim sonhar em alcançar eles. Tudo é possível no futebol, lembrando que o menino Cavucone tá numa fase excelente, só no último episódio ele marcou 2 gols, então já se inscreve aí no canal, galera, para não perder nenhum vídeo aí, ativando o sininho, tá? Que aí no YouTube entende, né? Dando um like também, que é muito importante, juntando essas duas coisas aí, ativar o sininho e dar o like, o YouTube entende que você está gostando do vídeo e ele vai sempre te mandar notificações aqui do meu canal, beleza? E me segue nas redes sociais aí, se for possível, o menino Cavucone está jogando uma barbaridade, então vamos lá para esse jogo. Lendário 4 minutos, tempo nublado, início às 20h45, galera, Park the Princes. Na casa do PSG, bora lá. Tá aí no detalhe, o aquecimento do Ángel Di María. As feras do PSG, galera, que time é esse? E do outro lado tá aí o Tovan. As feras do Olympique de Marseille. Cadê o Cavucone? Não tá aparecendo ali. Lembrando, galera, que vocês votaram aí na enquete que eu fiz no canal. E vocês votaram aí, a grande maioria colocou que o Cavucone é mito, galera. Eu coloquei ali algumas opções, né? Coloquei monstro, perna de pau, se não me engano, ruim de bola, coisa assim. E vocês votaram aí, grande maioria, mais de 60%, no mito. Então é o mito Cavuca, a partir de hoje é o mito Cavucone. Vocês que escolheram. Tá aí, ó, Gianluigi Buffon vai jogar até o EA parar de fazer FIFA. Meu Deus, quando esse cara vai aposentar? E o Ibrahimovic com 36, parece 37, já está se aposentando. Tá de sacanagem. Vamos lá, tá tudo pronto. Vamos segurar essas feras aí. Olha, o Ciro Immobile, Cavani. Meu Deus, como que a gente vai parar esse time? Neymar Júnior. Olha o Cavucone. Passou muito bem. Vai, meu filho, chuta. Tocou. Na entrada, vai vir o chute, defesa do Gianluigi Buffon. Boa chegada do Olympique de Marseille. Mostrando o cartão de visita, hein? Olha lá, o PSG tem a melhor campanha em casa. 14 jogos em casa, 14 vitórias, galera. Vai ser muito difícil a gente vencer eles. Boa. Olha, vem chegando, Neymar, Rabiot. Cavucone tá ali, no meio da área. Olha o Cavani. Passou, vai chegar. Vai vir cruzamento, tocou para trás, tira essa bola nas mãos do goleiro Mandanda. Di María cabeceou e já sai com o menino Cavucone lá na ponta. Segurou. Boa, deu certo ainda. Lança! Aqui, velho. Olha a chegada ali. Cavucone para dividir, cruzamento, Cavani nas mãos do Mandanda. Olha lá, PSG, troca de passes, não pode dar bobeira, Cavani. Bola ali no meio, boa chegada. Escanteio, olha a cobrança de escanteio para o PSG. Vou marcar ali o Cavani. Vem a bola ali, não vai cruzar? Olha, boa Cavucone. Se jogou. E olha lá. Porcaria. Olha o PSG. É pressão. Sobrou. Pode vir bola lá pra dentro da área. Vai vir cruzamento. Tira essa bola daí. Sobrou ainda com eles. Olha lá na entrada. Vai tocar ali no meio. Só dá PSG. Vai, meu filho, vai. Vamos proteger aqui. Olha o cruzamento. Saiu.
e perigo. Termina o primeiro tempo. 0-0, Paris Saint-Germain está dando uma amassada no Olympique de Marseille. Vai resistir na zaga do Olympique. Olha o Cavucone. Que jogada. Espetacular. Partiu. Chuta, meu filho. Chuta. Nossa senhora, velho. É um perna de pau. Olha a cobrança de escanteio. Cavucone lá no meio. Pediu. É para ele. De cabeça, tira de lá. No rebote. Isolou. Deus me livre. Na entrada da área, Cavucone vai chegar para bater, a bola teve desvio. Quase, quase o Cavucone faz o gol. Olha na repetição. Pancada, a bola bateu na mão. Na mão do Thiago Silva. Olha lá a cobrança de escanteio, é agora. É agora. Na rede pelo lado de fora, velho. Outro escanteio. De novo. Vamos lá. Olha o Cavucone de cabeça, a bola subiu demais de novo. Lamenta o Cavucone. Próximo jogo do Olympique de Marseille é contra o Bordeaux, galera. E vai ser difícil, pode ter certeza. Olha o Cavucone. Lá do outro lado, categoria. Olha o Rabiot. Tocou lá no meio. A bola perigosa, vai trocando passes. Neymar, olha lá, Cavucone, o chute tá lá. Di Maria, gol do PSG. Troca de passes rápido ali, até o chute do Angel Di Maria. Olha lá, eu fechando o cerco ali do Immobile, fechei, mas o Di Maria saiu sozinho. Um zagueirão ali, nossa, ali não conseguiu cortar. 1-0. Olha o Cavucone. Partiu. A ignorância. Isso. Boa bola. Balotelli, é só fazer. Que golaço! Não tá valendo. Que droga, velho. Ficou muito pé da vida o Balotelli. Olha o Neymar chegando. Tocou bem. Vem a bola ali, Santimina. Vai terminar. Tocou para Cavucone e termina. Vitória do Paris Saint-Germain. Mostrando sua superioridade. Mas também, galera, contra esse time aí, ó. Alexandre, Thiago Silva, Neymar, Cavani, Immobile. Tá aí o Neymar, o encontro das feras. Cavucone e Neymar ali no centro. Tá lá, ó, se cumprimentando. E aí o Tuvanco, o Thiago Silva, Cavani, timaço realmente. Nota 7 para o menino Cavucone, jogamos bem, regular ali, não atrapalhamos, também não conseguimos ajudar tanto assim. Tá aí galera, no detalhe, mais um jogo a gente vai ter o de visitante ali contra o Bordeaux. O Balotelli está numa seca, então ele busca o gol mais uma vez. Estamos de titular, o Rami voltou de contusão, mas a gente continua de titular ali. Colocaram o Luiz Gustavo no banco, né? E deixaram o Cavucone. Também pudera. E a gente precisa da vitória urgentemente, porque o Lyon passou a gente. Tá com 62 pontos. Só que tem um jogo a mais. A mais que a gente. Então, a gente precisa da vitória para reestabelecer a nossa segunda colocação. Lendário 4 minutos, tempo bom, início às 21 horas. Vault Stadium. Partiu, mais um jogão, hein? Tá aí no detalhe, galera. Bordeaux vai jogar em casa. Olha que bonito, mosaico. Girondin Bordeaux. Contra o Olympique Marseille. Mais uma rodada do francesão. A Ligue 1. Como diz os franceses. Olha lá. O Olympique de Marseille é o terceiro colocado. O Bordeaux, não reparei ali, não deu tempo. Mas eu acho que nem aparece ali, né? Vamos lá para esse jogo aqui, a gente espera se dar bem. No último episódio a gente só jogou em casa e aqui a gente só tá jogando fora, galera. Então, estamos levando um troco, né? Olha o lançamento, pegou o chute, que golaço!
Gol! Nas costas do Cavucone! Galera, eu parei, achei que estava impedido. Olha lá. Caraca, que domínio, que chute, hein? Que felicidade do atacante. Aí o Bertrand Traoré. Agora, é agora. Pediu o cruzamento lá no meio. De primeira, jogou quase fora do estádio. Tentou, né? Olha lá. A pinta foi de... Ih, teve desvio. Sabia que eu não tinha pegado tão feio assim, moço. Olha esse cobrança de escanteio. Eu tô com baixinho ali. Olha de cabeça. Costil faz a defesa. Boa, Cavucone. Passou. Muito bem. Balotelli. É pra ele, ó. Ó, ó a fera. Vai vir o chute. Olha a bola lançada. Cavucone já tomou uma nas costas. Boa. Agora não. E já vai sempre contra-ataque. Marcada a falta. Olha lá. Tentando fazer antecipação. Chegou. Opa! Travou. De novo. Chute. Defesa do Mandanda. Tô travando ali, mas não chega ninguém para ajudar. Olha lá. O chute, Mandanda, tava esperto. Olha a cobrança de escanteio. Tentou desequilibrar, Mandanda tira de lá. Olha o rebote. Cavucone, boa. Cortou parcialmente, mas cortou. Tira de lá. Não, meu filho, não, não. Não faz isso. Olha o rebote, vai sobrando. O chute tá lá. Meu Deus do céu, galera. O que tá acontecendo com a zaga do Olympique de Marseille? Camano faz o gol. Olha lá. Eu passei da bola e depois já era tarde. Boa. Tocou. Olha o Cavucone. Na dividida de corpo, chute. Meu Deus, eu quase cruzei, velho. Que coisa horrorosa. Olha o Cavucone pedindo a bola. É pra ele. Ajeitou. Vai bater. Que golaço. Gol do Olympique de Marseille! Cavucone é o nome da fera! O zagueirão artilheiro já tinha perdido uma. A segunda não pode passar. Olha lá. Na dividida do corpo. Que golaço no ângulo. O cara só faz golaço, velho. Olha lá. O goleiro ainda bateu na bola, mas não teve jeito. Thiago Francesco Cavucone. Quarto gol dele. Aí a fera. Boa. Olha o Cavucone, tocou bem. Pediu. Terminou o primeiro tempo, galera. Eu apertei ali achando que tinha marcado a falta. Terminou o primeiro tempo. Olha o contra-ataque. Lá vem a equipe. Tira de lá essa bola. Olha o chute, tá lá. Meu Deus do céu, galera. Todo rebote dos caras é ruim. Que azar. Traoré de novo. Olha lá o corte. Eu não entendo por que o cara cabeceia pra dentro da área. Cabeceia pra cima. Olha que domínio do Traoré, hein? Que isso? Bola tocada. Cavucone. Se livrou. Opa! Tá marcada a falta. Olha o chute! Quase, quase o golaço. O juizão deu vantagem ali no Cavucone. Olha o chute. Teve desvio. Olha o escanteio. Vai pedir a bola ali, é pra ele. De cabeça pra fora. Outro escanteio. Teve desvio. Olha lá, Cavucone.
Disputou. Tocou bem. Isso aqui, ó. Ó. Olha o Cabo Cone. Veio. Chuta, meu filho. Chuta. Tava impedido. Sem medo. Olha o cruzamento. Lá no meio da área. O chute. Defesa do Coxinho. Quase. Próximo jogo do Olympique de Marseille é contra o Nîmes Olympique. E lá vem contra-ataque. Olha a bola. Vai vir cruzamento, vai vir o quê? Chute para fora. Olha o Cavucone. Boa roubada de bola. Adiantando a marcação, mas os caras não ajudam, velho. Olha lá. Cavucone. Eu jurava que o juizão ia dar. Boa, olha que saída de bola sensacional. Tocou, Cavucone. Vamos fazer mais um. Vamos fazer mais um. Pediu. É pra ele. Belo drible. Bom passe, não chegou. Termina a partida? Terminou a partida, galera, que eu nem vi. Meu Deus, de novo. Tá aí, nota 7,2. Cavucone jogou bem, fez um gol, mas o time não ajudou, né? Fazer o quê? Vamos treinar o Cavucone aqui, galera. A força do chute ali, quase upando. Nossa, o treino foi horroroso. O jogo agora é em casa contra o Nîmes Olympique. Vamos lá ver se melhora a nossa situação aqui. Lendário 4 minutos, tempo fechado, início às 20 horas. Orange Velodrome, até que vamos jogar em casa, hein, galera? Até que enfim. Tá aí no detalhe o estádio Orange Velodrome, a casa do Olympique de Marseille, completamente lotado. Esse estádio magnífico, sensacional. Vamos lá para essa rodada do francesão aí, a Ligue 1. Estamos ali na quarta colocação, precisamos da vitória de qualquer jeito. O negócio está difícil pro nosso lado. Tudo pronto, rola a bola, começa o primeiro tempo. Olha o Cavucone, a especialidade dele, subir para o ataque. Vai deixando os companheiros em boa situação. Mano, esse cara é muito burro. Olha o Cavucone, passou, na velocidade. Olha o Balotelli, é para fazer, chuta, meu filho, chutou, golaço! Mas estava impedido. De novo, velho. Olha lá. Um pouquinho de nada. Olha o passe errado. Vem chegando. Olha o Nîmes Olympique. Zeca. Cruzou. Tira de lá. Ih, toquei errado. Lá vem mais Nîmes Olympique. Macuaça. Tocou no meio. Olha lá no rebote. É gol. Leia e Seca, 1-0, velho. Olha lá a bola, desviou em mim, ó. Quase. Nossa, que azar, pegou nas costas do Mandandá, velho. Que azar. Leia e Seca. Olha o passe pro Cavucone. Vai chegar, olha o passe lá no meio. Tira a zaga. O chute. Escanteio marcado. Meu Deus, velho. É muito azar. Olha o escanteio lá no Cavucone. Não chegou nele. Boa. Boa, Cavucone. Pediu. É pra ele. Protege. Na hora do chute, escapuliu. Bom corte. Segurou. Tocou bem. Lá no meio. Do jeito que tem que ser. Pediu. Passou. Foi lá pra área. Foi lá pra área. Virou atacante. Isso. Olha lá. Agora o Balotelli. O chute passa com perigo. Vai pra fora. Boa chegada do Olympique. A bola nem pra desviar no zagueirão. Termina o primeiro tempo. 1-0 pro Nîmes Olympique. Uma falta de sorte sem tamanho, né? O goleirão manda andar.
bola bateu nas costas dele e sobrou pra esse cara aí. Próximo jogo nosso é contra o Guingão. Pela Ligue 1. Lavei bola lá na área. Cruzamento, Cavucone! Tira de lá! E a bola é pra ele, ó. Procura o pé do craque. Pedalou. Foi pra cima. Protegeu. Tocou. Balotelli. Tava impedido. Mas é uns burros. Só fica impedido. Olha. Vem chegando. Chute e defesa do Mandanda. Quase mais um gol do Savanier. Olha o chute. Mandanda. A bola explodiu nele. Cobrança de escanteio. Cavucone ali no primeiro pau. Quem é que sobe? Tira de lá. Lá vem a chegada da equipe do Nimes. Vem a bola ali no meio, do outro lado. Chegou o chute da trave do rebote. Quem tira? Golaço! Outro gol do mesmo jeito. 2-0 pro Nimes. O que está acontecendo com o Olympique de Marseille, meus senhores? Olha lá. Que azar, velho. Olha lá. Cavucone. Quem segura? Olha o chute. A bola fez a curva, mas não entrou. Bom chute. Olha lá. Pegou um três dedos, galera. E quase a bola enganou o goleirão, hein? Olha lá. Boa. Olha o Olympique de Marseille. Tocou muito bem. Cavucone, olha o chute. No rebote, tira de lá. Ia dando uma assistência o Cavucone. Olha lá, o passe para ele. Tocou muito bem. Olha o chute, subiu demais. Tiro de meta pena. Termina a partida. Derrota humilhante em casa. O Olympique de Marseille. O Naniquinho Nimes Olympique deu um baile no gigante. 7,2 de novo, né? A gente sempre mantendo a nossa nota, a nossa média na casa dos 7. Sempre jogando muito bem, né? Regularmente ali. E o time não tá ajudando, né? Não tá indo. Fazer um último treino aqui antes de encerrar o episódio. O controle de bola ali subiu. E a força do chute também, galera. O Cavucone logo, logo vai ficar muito bom no chute. Aí o bicho vai pegar. No próximo episódio tem jogo contra o Guingão. Mas, galera, a situação aqui ficou preta, hein? O Nantes, quinto colocado, já empatou com a gente ali. A gente precisa da vitória, né? Estamos com um jogo a mais que o Lyon. E o Lyon tem 2 pontos à frente. Ficou preta a nossa situação. Então não perca, galera. Se inscreve no canal aí para poder ajudar o Cavucone a melhorar aí seu futebol junto com a equipe do Olympique de Marseille. Não esquece de ativar o sininho, beleza? Arrebenta o joinha, galera. Vamos dar joinha aí sem dó nem piedade. É nóis. Valeu. Fui.